E aí, galera, tudo bem com vocês? E aí? E aí, vamos fechar? Pois é, então, quando eu digo pra vocês que a inteligência artificial tá passando dos limites, sempre se superam, sempre se superam. E a gente vai falar sobre isso hoje aqui, porque saiu uma notícia... Fudeu de vez! Que o primeiro policial robô do mundo começa a operar em Dubai. E os engraçadinhos ainda deram o nome dessa monstruosidade aqui de Robocop. Tem que rir pra não chorar, essa é a verdade. Olha só, primeiro que isso é uma ofensa ao Robocop, tá? Porque o Robocop não era um robô, ele era um homem que sofreu um acidente, recebeu partes robóticas e aí virou Robocop. Mas ele era um homem, uma pessoa, ele tinha sua consciência, coisa e tal. É verdade. Isso aqui é uma máquina que vai matar todos nós. Olha só, olha essa merda. O futuro chegou, pelo menos o Robocop. O policial do futuro chegou. Talvez não seja da maneira que imaginava todos os filmes, mas chegou. O primeiro policial robô do mundo acaba de ir pra campo em Dubai. E esse é só o começo do plano dos Emirados Árabes de ter 25% da frota policial como robôs até 2030. Ó o bicho vindo, moleque. Gente, olha só. Esse robô tem arma? Ele é policial como? Pera aí, deve ter alguma coisa que explica aqui. Vamos ver o que a polícia maluca, maluco, pirada de Dubai tá falando aqui, ó. Nosso objetivo é ajudar as pessoas nas ruas e nos shoppings. O Robocop é a última adição inteligente ao nosso departamento. Ele foi desenhado pra nos ajudar a combater o crime, deixar a cidade segura e elevar a felicidade do povo. O lançamento do primeiro robô policial do mundo significa uma grande marca para os Emirados Árabes. E é um passo a mais pra realizar o objetivo de Dubai ser líder global em tecnologia inteligente pra cidade. Não deu furada. Tá bom, campeão, então vamos lá. Vamos lá. O seu robô é feito pra combater crimes. Aí, provavelmente, dentro das coisas que vocês colocaram aí, tem lá os crimes. Todos os crimes, certo? E digamos que algum policial comete um crime. Sei lá, assim, esquece de botar o cinto de segurança. Esqueceu. É um crime, ok? Aí o robô vai matar o PM? Como é que funciona isso? Vai dar merda, vai dar merda. Vai prender o cara? Enquanto eles estão dirigindo, o robô vai lá e pimba. Cara, tem que ter uma coisa aqui melhor. Cadê? Tem as armas? Cadê? Olha só. Robocop foi habilidado em homenagem ao filme. É mesmo. Ele tem 1,70 m e pesa aproximadamente 100 kg. Ele tem uma tela touchscreen no peito para que as pessoas podem reportar crimes e pagar multas. Tecnologia cognitiva usada no Robocop foi provida em parte pelo Google, parte pelo IBM Watson. A empresa que fabrica o robô diz que ele reconhece faces criminosas e tem a habilidade de detectar emoções das pessoas. Olha só, aparentemente nós estamos na primeira fase. Ainda bem. Porque não parece que ele atira nem mata ninguém. É um robô mais simples, ok? É um robô que não tem habilidades de luta. Mas eu não tô entendendo. O que eles estão falando que eles querem que a frota seja 25% de robô? Aí, tipo, que não luta, não. Eu acho que eles estão planejando armar essa merda. Porque se tu vê pela imagem, não parece um robô que luta. Mas se você viu Ex Machina, que é um dos melhores filmes, na verdade, eu acho que é o melhor filme de inteligência artificial já feito. Ex Machina, maravilhoso filme. Você vê que atrás de uma aparência inofensiva, tem o diabo. Principalmente se for inteligência artificial. Sempre se superam. Isso aqui pra mim, galera, são todos os níveis de errado no mundo. A gente tá perdendo noção, gente. A gente... Porque, olha só, vamos lá. Gente, máquinas ajudam muito. Eu sou totalmente a favor da tecnologia total. Tudo ser tecnológico e tal. O que eu não sou a favor... é de inteligência artificial controlando as coisas. Porque quando você tem uma máquina, essa aqui é a máquina, está programada para fazer isso. Ela não pensa sozinha, ela está programada para fazer isso e valeu. Tempo certo. Agora, faz um robô que pensa sozinho e que você bota lá que o objetivo dele é combater crime. Não. Cara, o Ultron foi assim, cara. O Ultron foi criado dessa porra. Os caras queriam fazer o bicho pra... Não, a paz no mundo, a paz no mundo aí. O que que deu naquela merda? Caramba. E robô, Matrix, é tudo igual, gente. A gente tá indo por esse caminho, vocês não estão vendo. Que é isso, rapaz? Bom, já deu pra mim de policial robô, chega disso. Vou até fechar essa tela pra não ficar, não ter pesadelo. Agora, uma coisa agora pra alegrar esse vídeo, pra finalizar aqui. É, tá bom. Hoje eu acordei e olhei no Twitter e tinha lá nos trending topics a seguinte palavra: Supla. Você, menino juvenil Jovem Dinâmico, talvez não lembre quem é o Supla, mas ele era um cantor de que há uns anos atrás fazia a música. E a parada dele é que ele tinha um cabelo louro pro alto. Aí eu falei, ué, o Supla tá nos trending topics, deve ter morrido, no mínimo, porque, né, pra uma pessoa que ninguém fala há muito tempo aparecer nos TT, alguma coisa aconteceu. Na verdade não era isso, na verdade era isso aí, ó. Ana Maria Braga. Ana Maria Braga meteu o cabelão do Supla, bicho. Olha que coisa horrorosa. Olha lá, ó, o cara aqui, ó. Adorei a Ana Maria fazendo cosplay do Supla. Só falta mandar um papito.
Aqui, ó. Na Maria tá cada vez mais parecendo com o Suplanche. Ela botou o dedo na tomada e foi trabalhar. Eu ri aqui as coisas, tá? Eu ri disso aqui. Realmente, porra, Ana Maria, esse, aí tem várias fotos com as comparações entre a Ana Maria Braga e o Supla. Essa foto aqui. Olha lá, rapaz, o Supla envelheceu mal demais. Pelo menos uma alegria aí depois de eu ver. Porque hoje foi a mesma coisa, vocês me mandaram, um monte de gente mandou esse negócio do robô policial aí que vai dominar o mundo. Então, pois é, é isso aí. É, pois é. O que vocês acham disso?